E aí, mano, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Hoje aqui, galerinha, pra trazer mais uma novidade pra vocês. Novo hand spinning, manos. Se liga nesse hand spinning. Eu vou mostrar pra vocês daqui a pouquinho o que ele faz, manos. Eu acho que nenhum youtuber tem. Eu espero, né? Eu pesquisei um pouquinho na internet, não achei nenhum vídeo de nenhum youtuber falando isso. Então hoje eu vou trazer pra vocês esse hand spinning diferente, manos. Então é isso aí, já deixa o seu like no canal. Tô fazendo um sorteio também no meu canal, no vídeo do hand spinning, da batalha do hand spinning. Vou sortear esse hand spinning azul. Então vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo de como você participar, beleza? Você tem que ser inscrito no canal, compartilhar a foto, curtir a página do Face e clicar em participar no sorteio lá no Facebook, beleza? Então é isso aí, vamos lá que eu vou mostrar pra vocês o que esse hand spinning faz, manos! Bom, rapaziada, esse é o novo hand spinning que eu adquiri. Tô vendendo também na minha loja. Manos, olha, não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês. Vou tentar fazer a câmera focar. Olha isso. O que será que é esses buraquinhos do hand spinning? E pra que serve essa conexão aqui também, manos? Hã? Pra que será, hein, galera? E aí, manos, pra que serve essa conexão e esse buraquinho? Então vou mostrar pra vocês agora. Novidade aí pra vocês. Olha só, um botãozinho que você liga. Escutou um som? Manos, hand spinning com Bluetooth, mano. Vamos lá então, ligando o Bluetooth do celular. Vamos conectar aqui e fazer esse negocinho tocar uma música enquanto a gente gira, galera. Então vamos lá, vou fazer a conexão aqui. Deixa eu procurar PT Spirk. Olha, ele achou um monte, mano. Tem televisão, tem um caramba 4. Já tá conectado, galera. Agora qualquer som que eu enviar do meu celular vai tocar aqui. Vamos lá, vamos colocar uma música aqui sem direitos autorais pra gente não tomar nenhum ban, beleza? Olha que foda, mano. Vou apagar a luz agora para vocês verem o efeito que esse hand spinning faz. Que foda, hein, mano? Bonito, né? Muito colorido, galera. E toca música, velho. Eu já fiz o teste, ele consegue tocar até umas 3 músicas, estando bem carregadinho, tá? Eu acho que como tem as luzes de LED, consome um pouquinho mais a bateria, então ele acaba tocando poucas músicas. Mas é muito foda, é muito legal, manos. Esse aqui é o hand spinning com Bluetooth. Eu acho que vai ser o primeiro vídeo no canal, no YouTube, de um hand spinning Bluetooth. Novidade, hein? Já tentei colocar ele pra competir com o campeão. Deixa eu acender a luz de novo aqui, manos. Acender a luz e baixar um pouquinho o volume, né? Pra gente não ficar gritando aqui igual louco. Já fiz o teste com esses dois, mas ele não deu conta, tá? Esse aqui é o campeão, esse aqui é o foda, mano. Esse aqui é o brabo. Agora esse aqui é novidade demais, mano. Eu curti pra cacete. Eu sempre deixo o meu aqui na mesinha, ó. Tem mais um aqui. Eu fico rodando enquanto às vezes tô esperando alguma partida ou algum vídeo editando, né? Eu fico girando aqui, fico perdendo tempo. Eu giro com muita força que às vezes chega até a doer meu dedo, mano. E é isso aí. Vídeo no fundo aqui, passando do batalha de hand spinning que eu fiz com vários. Se você ainda não assistiu, link aqui no, na descrição desse vídeo. E é isso aí, manos. Hand spinning com Bluetooth. Novidade pra vocês no canal. R$55, galera. Olha que foda. Bom, manos, então é isso aí. Esse foi o vídeo de hoje, o hand spinning lançamento. Novidade pra vocês. Tem várias cores, tá? Galera, se você gostou, se você curtiu, deixe o seu joinha, compartilhe com seus amigos, mostre pro seu papai e pra sua mãe pra ele te comprar um pra você, que você não vai se arrepender. É muito foda, é muito legal. Beleza? Então é isso aí. Eu espero você no próximo vídeo. O meu obrigado a todos vocês inscritos. Não esqueça de participar da promoção, tá? Pra você concorrer ao hand spinning azul. Beleza? Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Fui!